Olá, minhas amigas. Olá, meus amigos. Meu nome é Osmar Silva e quero lhes dar as boas-vindas a esse nosso encontro. É muito bom estar com vocês e agradeço a Deus, nosso Pai, a Jesus, nosso Mestre, nosso irmão querido, por essa abençoada oportunidade de poder compartilhar com vocês esses momentos de reflexão sobre os ensinamentos do Evangelho. Que a espiritualidade amiga nos ampare, nos intua e mais esses momentos de estudo. E nos abençoe com sua paz, com seu amor e com a sua compreensão. Mais uma vez, obrigado pela presença de todos e convido vocês a me acompanharem para falarmos hoje sobre o tema A Vida Após a Vida. O que acontece conosco depois do nosso desencarne é um assunto que tem intrigado a humanidade, a ciência, a filosofia há séculos. Desde que o homem é homem, esse é um assunto que traz muitas curiosidades. Mesmo que todos saibam que é inevitável o fim do ciclo da vida material e que esse é um acontecimento certo para cada um de nós, para todos nós, o medo da morte é um sentimento que sempre acompanhou o ser humano. Nós, espíritas, temos nos preparado para o momento do nosso desencarne. Esse tema é um tema sobre o qual falamos muito em nossos livros, em nossas palestras, nos cursos que as casas espíritas oferecem. Aliás, a gente estuda tanto esse tema que muitos de nós, nossos companheiros, já estão encarando a passagem da vida material para a espiritual com muita naturalidade. Mas o que ninguém sabe ainda é o que acontece conosco depois do desencarne. Como é a vida espiritual? Sobre isso ainda há muitas dúvidas. Graças à nossa doutrina espírita, nós já sabemos que nosso destino não é ficar sentadinhos numa nuvem, tocando harpa pela eternidade. Sabemos também que não é nosso destino ficar queimando eternamente no fogo do inferno. Mas, de qualquer maneira, o homem sempre quis saber para onde vamos depois do desencarne. Vamos ficar vagando na erraticidade para sempre, ou por um tempo mais ou menos longo? Vamos continuar trabalhando, porém, em uma das colônias espirituais que se situam sobre a Terra? Vamos ficar prisioneiros no umbral? Ou vamos ficar dormindo num longo e profundo sono, esperando pelo juízo final, como acreditam algumas outras religiões? Nenhum de nós encarnados pode responder essas questões por experiência própria, até porque estamos encarnados. E até porque também, graças à bondade divina, nosso véu do esquecimento não permite que a gente saiba como foi a nossa última encarnação, e muito menos como foi o nosso último desencarne, e ainda menos como foi a nossa vida no mundo espiritual. Por isso, para eu poder me preparar para falar com vocês sobre hoje, eu recorri à literatura espírita, claro. O principal recurso que eu tenho é o Evangelho segundo o Espiritismo, principalmente no capítulo 3, onde Jesus fala que há muitas moradas na casa de meu Pai. Recorri também ao Livro dos Espíritos, principalmente nas questões 223 a 256. Mas, além desses, há outros livros maravilhosos que nossos irmãos, que já foram para o plano espiritual antes de nós, voltaram para nos contar. Então, eles contaram para nós como é o lado de lá e nos ajudam e ajudaram a entender melhor o conceito de alma, de erraticidade, de estados da alma e o que acontece conosco após o desligamento do nosso corpo material. Como eu falei, esse é um tema que provoca muita curiosidade, realmente. Eu até acho que muitas pessoas chegaram até o Espiritismo graças a essa curiosidade, à vontade de entender o que acontece depois da morte. Bom, todos sabemos que quando chega ao fim do ciclo natural do nosso corpo, o corpo físico morre. Ele morre, mas não acaba, né? Porque ele acaba voltando à natureza e se transformando em matéria orgânica. Mas o espírito, por outro lado, o espírito é imortal. Nós sabemos que saímos do corpo, mas nós não saímos da vida. Por isso, o que acontece com o espírito depois do desligamento do corpo material é algo que provoca realmente muita curiosidade, né? E eu acho que é importante que a gente se aprofunde nesse tema, porque o conhecimento a respeito do que existe além da matéria
pode nos dar muito mais serenidade na hora, naquele momento em que aconteceu a nossa passagem, que mais cedo ou mais tarde todos iremos vivenciar. Aliás, para muita gente, esse momento da passagem é até mais assustador do que a morte em si. Mas, meus queridos irmãos, minhas queridas irmãs, não há motivo para medo. Jesus já nos disse que há muitas moradas na casa do meu Pai. Portanto, nenhum de nós ficará desamparado, até porque sempre vai ter um lugarzinho para nós, preparado pela bondade e o amor do nosso Pai amado. Mas antes de a gente continuar falando sobre o pós-morte, vamos entender um pouquinho mais o conceito da morte. E vocês sabem que há muitas visões também sobre a morte e as visões sobre pós-morte. Entre outras razões, porque o homem nunca conseguiu achar uma resposta satisfatória para essa questão. Outra razão também é que a ciência, apesar de todos os seus avanços, também não tem uma resposta satisfatória para esse tema. Se o homem, por si só, não conseguia ter uma solução, se a ciência não conseguia dar uma solução, coube então às religiões trazerem as suas versões sobre o conceito da imortalidade da alma. Estamos falando aqui das religiões espiritualistas, aquelas que acreditam que há uma alma, que o corpo, depois da morte, continua de um jeito ou de outro. O materialista é diferente, como vocês bem sabem. Há religiões, por exemplo, como o budismo. No budismo, o budista acredita que o homem pode voltar à Terra em uma nova existência. Há outras religiões que acreditam, inclusive, que o homem pode vir a reencarnar na forma de um animal. É uma teoria chamada metempsicose. Os egípcios acreditavam nessa teoria também. Mas a gente sabe, nós espíritas, que é uma teoria impossível, porque o espírito não regride. O espírito pode até estacionar, mas ele não volta atrás. Então, para nós, a metempsicose não se sustenta, né, pelo de acordo com nossos conhecimentos, tá certo? É impossível para o espiritismo que um ser, depois de desenvolvido como espírito individual, volte à Terra como um animal qualquer, um porco, um boi, um cavalo, né? Outras religiões cristãs também, outras religiões como o judaísmo, outras religiões como o islamismo, eles todos acreditam que após a morte acontece algo chamado ressurreição. Ressurreição, em outras palavras, significa ressurgir. Significa voltar à vida. É diferente de reencarnação, porque a ressurreição implica em que a pessoa regresse à vida como a mesma pessoa no mesmo corpo. Mais uma vez, nós, como espíritas, nós não acreditamos nessa postura. Mas, cientificamente falando, é impossível, porque depois da morte o corpo se decompõe. Nós não falamos que ele volta a ser uma matéria orgânica. Então, como o espírito vai voltar num corpo que já não existe mais, né? Mesmo assim, se você procurar na Bíblia, há várias passagens de ressurreições. A de Lázaro, por exemplo, é bastante conhecida. Jesus também, segundo a Bíblia, teve a ressurreição quando ele voltou depois da morte para falar com seus discípulos. Porém, a explicação mais lógica é que Jesus apareceu com o seu perispírito. Que o espírito não morre, né, como o corpo físico morre. Então, ele pode sim reaparecer diante dos olhos dos encarnados, utilizando o seu perispírito, o que deve ter acontecido nessa passagem de Jesus. Então, dá para vocês verem que há várias diferenças entre a matéria, a maneira das religiões verem o pós-morte. Um pequeno parêntese, não é a minha intenção criticar qualquer uma religião, essa ou aquela, qualquer outra religião. Só estou tentando mostrar as diferenças entre o que cada uma delas pensa para que a gente possa demonstrar o conceito, a filosofia de cada uma. O Espiritismo respeita todas as religiões, todas as doutrinas. O próprio Kardec já dizia que toda crença é respeitável quando sincera e conducente à prática do bem. Então, não estamos aqui para criticar nenhuma outra religião. Porém, uma grande diferença entre o Espiritismo e outras religiões é que nós, espíritas, acreditamos na reencarnação. Nós acreditamos, então, na vida após a morte, né? Mas diferente da ressurreição e, diferentemente também da metempsicose,
O conceito de reencarnação é que o espírito retorna à vida material através de um novo corpo humano, para continuar naquele processo de evolução. E a gente sabe que, assim como não existem dois nascimentos exatamente iguais, também não existem dois desencarnes exatamente iguais. Pode acontecer, inclusive, de um recém-chegado lá no mundo espiritual nem ter noção do que desencarnou. Talvez por desconhecimento das coisas do mundo espiritual, talvez porque sofreu uma morte violenta e sem tempo para um preparo mais adequado. Mesmo esse recém-chegado, que não sabe o que está acontecendo, não fica sem socorro lá no mundo espiritual. Em casos como esses, os espíritos socorristas mantêm o recém-chegado dormindo, enquanto ele é preparado para receber a notícia de sua morte de uma forma mais tranquila. Kardec também cita casos de pessoas que morrem por problemas de saúde ou acidentes violentos, né? E que são encaminhados para hospitais lá no outro mundo, no mundo espiritual, para continuar os seus tratamentos até que sejam completamente curados. Nós sabemos também, através dos depoimentos dos nossos instrutores espirituais, que quando ocorre o desencarne, o espírito pode ficar meio confuso, meio atordoado e precisar de um tempinho para poder deixar essa sensação passar. É mais ou menos o caso de uma pessoa que, um homem que dormiu profundamente, acorda de repente e não sabe onde está, quem é, né? Ele também precisaria de alguns segundos, algum tempo, para poder se entender, não é verdade? Mas no caso do espírito que está lá, recém-chegado no mundo espiritual, à medida que essa influência da matéria vai se dissipando, as ideias começam a ficar mais lúcidas, o espírito começa a perceber que as coisas não acabaram com a morte. Na verdade, ele começa a se dar conta que ele está vivo e faz uma constatação maravilhosa, que a morte não existe. A vida depois da vida. Será que podemos dizer que ele acabou de nascer novamente, só que dessa vez um nascimento lá no plano espiritual? Sim, eu acho que sim. Eu acho que ele nasceu. Chico Xavier já explicou a morte como o momento em que nascemos na dimensão espiritual. Inclusive, ele usava a expressão berçário novo. Portanto, a morte, ao contrário do que muita gente pensa, não é o fim da vida. Na verdade, a morte é a continuidade da vida. Depois da morte da vida, depois da morte do corpo, o espírito se liberta, se torna consciente e se torna vivo de verdade. Aliás, a morte é a própria essência da vida. Se não houver morte, a gente não tem noção da vida. Vida e morte são contrastantes. São contrapontos, como a noite, o dia, o claro, o escuro. Mas, na verdade, o que existe sempre mesmo é vida. Seja no corpo físico, seja no corpo espiritual, a vida sempre existe. O espírito, então, é imortal. Nós saímos do corpo, mas não saímos da vida. Nós vamos continuar a manter contato com aqueles a quem nós afeiçoamos, vamos continuar a ter dificuldade com aqueles com quais tivemos problemas, vamos continuar com as mesmas necessidades de crescer, de evoluir e de reencarnar. Nós, espíritas, acreditamos que o espírito é imortal, não é verdade? Então, ele não se desfaz com a morte do corpo físico. Acreditamos também que ele continua a viver com o seu próprio corpo espiritual e que, eventualmente, vai voltar a se ligar à matéria através da reencarnação, formando um novo corpo. Então, gente, a reencarnação é o processo em que o espírito retorna à carne, encarna, depois de ter vivido no mundo espiritual, que é realmente a nossa verdadeira pátria de origem. Estamos aqui de passagem, a nossa verdadeira pátria é o mundo espiritual. A cada vez que a gente retorna para o mundo espiritual, a gente faz o que se chama de planejamento reencarnatório. Isso é, nós fazemos um planejamento para nossas próximas existências aqui na Terra. Nós promovemos a nossa agenda espiritual. Nos reunimos com a família, com aquelas outras pessoas com as quais precisamos conviver. Para quê? Para evoluir, né? Para corrigir, a fim de melhorar em determinados aspectos de nosso caráter. Esse planejamento espiritual, então, a gente participa dele quanto mais evoluído a gente tiver. Os espíritos menos evoluídos, esses não têm muitas condições de escolha. Normalmente, o seu planejamento reencarnatório é reconduzido sob orientações de mentores espirituais mais avançados.
Mas isso não quer dizer que a reencarnação seja um castigo de Deus. A reencarnação não é castigo de Deus. Ao contrário, é a sua misericórdia concedendo-nos novas chances. Não é muito melhor que o inferno eterno? Como um pai pode desejar que seu filho, por mais que tenha errado numa vida que ele viveu aqui 50, 60, 100 anos, né? Ele vai passar toda a eternidade num sofrimento infernal, em chamas, consumindo sua vida? Qual pai quer isso para o seu filho? Então, voltando, o homem é, portanto, um espírito encarnado num corpo material. Você é um espírito encarnado num corpo material. Eu sou um espírito encarnado num corpo material. Todos somos. O que é espírito, segundo a definição de Kardec? São seres inteligentes criados por Deus e que habitam o universo. E podem ser encarnados ou desencarnados. Por isso que todos somos espíritos. Você pensa que isso é uma teoria de Kardec? Apenas uma teoria? Não, não é uma teoria. Ao contrário, é resultado de um trabalho minucioso de observação de Kardec. Kardec observou o comportamento de milhares, milhares de espíritos. Antes do momento do desencarne, durante o desencarne e depois do desencarne desses espíritos. Ele examinou espíritos desde o mais baixo grau de evolução até espíritos assim que já tinham um bom nível de evolução, mais altos assim na escala. Fez uma observação de acordo com os hábitos que eles tiveram durante a vida, o tipo de morte que tiveram, etc, etc. Como resultado desse trabalho de observação de Kardec, ele conseguiu ampliar a nossa visão e transformou completamente a nossa perspectiva da vida futura. Hoje, graças a isso, nós sabemos que, quando encarnados, a gente possui o corpo material e o corpo espiritual, o nosso perispírito. E que, quando nossa alma se liberta do nosso corpo físico, nós conservamos apenas o corpo espiritual e voltamos, então, à nossa parte espiritual, ao plano espiritual, onde vivem as almas dos encarnados. E entramos, então, num período chamado erraticidade. Quando desencarnamos, a gente volta ao plano espiritual e entramos num período chamado erraticidade. Erraticidade, gente, é o estado dos espíritos durante o intervalo entre o seu desencarne e a sua próxima oportunidade reencarnatória. Então, aquele período, o desencarne dele, até ele voltar para a Terra, esse período onde ele está no plano espiritual chama-se erraticidade. Portanto, é o tempo em que o espírito não está encarnado, isso é, que ele está fora do corpo. A gente não sabia muito sobre isso aí, a gente não sabia muito, a gente sabe pouco até hoje, mas até 1943 a gente não sabia quase nada. Em 1943, André Luiz e Chico Xavier, né, através da psicografia de Chico Xavier, eles publicaram um livro chamado Nosso Lar, que eu tenho certeza que muitos de vocês conhecem. Esse livro Nosso Lar descortinou um pouco dos mistérios da vida espiritual para todos nós. 1943, só a partir daí nós começamos a ter mais informações sobre como é a vida do lado de lá. Vocês devem se lembrar que Nosso Lar, né? Esse livro Nosso Lar, foi apresentado para nós a colônia chamada Nosso Lar, que é uma colônia, uma cidade bastante semelhante à Terra. Na verdade, a Terra é uma pálida cópia do mundo espiritual. Mas vamos continuar. O nosso lar foi apresentado como uma cidade bastante semelhante às cidades da Terra. Através desse livro, Nosso Lar, nós aprendemos como vivem, como se organizam as comunidades que acolhem os espíritos errantes, sejam eles espíritos já equilibrados ou ainda que precisam de orientação. Nesse livro também, André Luiz nos falou bastante sobre um conceito chamado umbral. Muitos imaginam que um umbral é um lugar de dor, de sofrimento, não é isso? Mas André Luiz conta que após seu desencarne, ele se encontrou num lugar sombrio, marcado por muitos espíritos, assim, num vale de indecisão. Ele até usou a expressão no pântano do erro, né? Os numerosos erros cometidos. Ele conhecia o umbral pela ideia de inferno, ou de purgatório, né? Porque isso é o que está sendo a vida toda propagada pelo catolicismo, e ele era de uma família católica. Então, dessa forma, seu espírito se condicionou nesse mar de
ideias apegadas à matéria, e foi por isso que ele ficou nesse local sombrio por muito tempo, um tempo considerável, até que foi resgatado pela mãe, como vocês sabem também. Dessa experiência do André, Luiz, nós entendemos depois que o umbral é aquilo que o nosso pensamento produziu durante a nossa encarnação. Quanto mais a gente estiver preso à matéria, quanto mais estivermos presos às paixões, às emoções, mais denso o nosso perispírito estará. Essa densidade do nosso perispírito é que vai determinar a qual local nós estaremos associados ao retornar à parte espiritual. Será um umbral pesado? Será em algum outro nível? Vai depender especificamente do nosso esforço. Portanto, gente, o umbral não é nada mais do que um estado de consciência. O umbral é o exagero, a exacerbação dos sentimentos de culpa que estavam associados, escondidos dentro de nós. Tudo começa na nossa própria alma, né? Dentro do nosso lar, nós aprendemos como os espíritos se movimentam, como se comunicam, várias outras coisas importantes também. Mas o livro ensina a gente, principalmente, a entender o que é erraticidade e o que são espíritos errantes. Então, na erraticidade, os espíritos que estão na erraticidade são chamados de espíritos errantes. Errante, no caso, não se refere a que erros, por exemplo, né? Faltas, né? Não é isso, não. O espírito errante é aquele que se encontra no plano espiritual esperando uma nova oportunidade de encarnação num corpo material, né? É só isso. Em outras palavras, são os espíritos desencarnados que, né, que ainda estão em desenvolvimento e que precisam reencarnar para poder se aperfeiçoar. Mas por que precisa reencarnar? Não dá para aprender tudo lá no mundo espiritual? Tem que reencarnar de novo. Por quê? Porque alguns tipos de experiências, gente, só são possíveis para nós quando estamos encarnados. Por isso que ninguém está livre de reencarnação nos seus espíritos perfeitos, né? Todos estamos sujeitos à reencarnação durante muito tempo ainda. E a reencarnação é boa, não é ruim, porque ela concede a nós, espíritos, a oportunidade de corrigir erros, de reajustar a consciência perante as leis de Deus e assim por diante. Além disso, Jesus também nos disse o seguinte, que é necessário que a gente seja perfeito como o Pai é perfeito. Lembra dessa passagem? Agora imagina, como é que a gente pode alcançar a perfeição em uma única reencarnação? Até porque a gente não fica muito tempo reencarnado. Alguns de nós ficam poucas horas, alguns ficam semanas, alguns ficam anos, outros chegam a ficar 80, 90, 100 anos, o que é muito pouco perante a eternidade. Como é que, suponha que a gente pudesse ficar 200 anos, você acha que em 200 anos a gente aprende como ser Deus? A gente consegue chegar próximo à sua perfeição? Então nós temos que ter muitas oportunidades de reencarnação para poder chegar à perfeição como Deus, como Jesus nos pediu. E como vocês imaginam, na verdade, quanto tempo a gente deve ficar nessa situação, na erraticidade? Isso é muito variável. Pode ser algumas horas ou milhares de anos. Ficar algumas horas é muito pouco comum, mas acontece, é caso registrado. Ficar milhares de anos também não é tão comum, mas acontece também. Ficar centenas de anos já não é tão comum. Mas à medida que a gente vai evoluindo moral, espiritualmente, esse intervalo se torna cada vez menor. Os mundos superiores mesmo, praticamente não tem intervalo entre uma reencarnação e outra. Quem estudou bastante esse assunto foi Dr. Hernani Guimarães Andrade. Dr. Hernani foi engenheiro, foi parapsicólogo, espírita, morou aqui em Bauru até o seu desencarne em 2003. Essa pessoa deu uma importante contribuição para o espiritismo. Ele se baseou em informações de Emmanuel, num livro chamado Roteiro. Com essas informações de Emmanuel, através da matemática, ele concluiu matematicamente que o tempo médio entre uma encarnação e outra, uma reencarnação e outra, é de 250 anos. Então, em média, quer dizer que a gente reencarna 4 vezes a cada 1.000 anos. De novo, em média. Alguns reencarnam em poucas horas, outros em milhares de anos, mas todos nós, na média, reencarnamos a cada 250 anos.
Esse intervalo, essa intermissão ali, depende muito da necessidade do espírito. Depende também do seu livre-arbítrio. Sim, porque tem casos que o espírito prefere não reencarnar. Por exemplo, há casos em que o espírito prefere ficar lá na erraticidade mais tempo para continuar aprendendo. Porque tem coisas também que ele só pode aprender lá. Então, ele prefere demorar um pouquinho mais para poder aprender. Outros também não querem reencarnar por outro tipo de razão. São espíritos mais renitentes, né, se recusam a reencarnar por diversas razões, mas principalmente pela sua ignorância. E esses se prejudicam agindo assim, pois eles estão retardando o seu crescimento. Porém, seus mentores cuidarão para que haja uma reencarnação, às vezes até compulsória, caso contrário, esses espíritos não terão a oportunidade de corrigir suas falhas, suas imperfeições, e jamais vai progredir. Então, esses espíritos retardando a sua evolução, mas eles não conseguem evitá-la, porque mais cedo ou mais tarde esse crescimento vai acontecer. A gente já falou no começo que eles não retroagem, eles não ficam mais atrasados, eles ficam estacionados, né? E o que todos perseguem é a evolução contínua. Nós só não precisaremos mais reencarnar quando atingirmos o status de espíritos puros. São aqueles que atingiram a perfeição máxima e que, por esse motivo, não precisam mais passar pela experiência na carne. Enquanto a gente não chegar nesse estágio, a gente vai precisar continuar reencarnando. Então, a gente vai ser, ora, um espírito encarnado, ora, um espírito errante. Nesse momento, você e eu somos um espírito encarnado. Há muitos espíritos errantes do nosso lado. Nesse período da erraticidade também, o espírito errante, se ele quiser, ele pode progredir bastante. Como? Estudando, trabalhando, praticando. É uma fase que ele pode analisar o passado dele, os erros que ele cometeu. Ele pode ouvir e observar os bons espíritos, absorver esses conhecimentos, adquirindo ideias e conhecimentos que não teria como absorvê-las ou adquiri-las estando encarnado. Esses conhecimentos, aliás, serão colocados em prática e comprovados, que ele aprendeu mesmo ou não, na próxima experiência reencarnatória dele. Então, vocês viram que isso é como uma escola? A erraticidade, o plano espiritual, seria como se fosse a nossa sala de aula. Então, lá, a gente está aprendendo a teoria. Porém, a experiência na vida material é como se fosse o laboratório. Então, eu aprendo a teoria lá e faço a experiência aqui. Aqui que eu vou fazer a experiência no que eu aprendi na teoria. Se lá no mundo espiritual eu aprendi, por exemplo, que a lei divina é a lei do amor, quando encarnado, a gente vai aprender a praticar a lei do amor. Aprendemos a teoria da lei do amor lá e vamos aplicar a prática aqui. Como? Praticando a lei do amor com a nossa família, com o nosso esposo ou esposa, com os colegas de trabalho, com a vida social e assim por diante. Então, aqueles conhecimentos adquiridos enquanto somos encarnados poderão e deverão ser aplicados aqui na nossa vida como encarnados. Então, funciona assim, né? No mundo dos espíritos, nós continuaremos a desenvolver essa busca permanente de Deus que nós temos. Essa busca do amor, inclusive. E nos mundos materiais, como nós estamos hoje, nós vamos exercitar esse conhecimento. O que não é fácil, né? Mas estamos numa escola, aprendendo a crescer para Deus, a nos libertar como seres espirituais encarnados ou desencarnados. E como seres desencarnados, depois que morremos, nós encontraremos nossos amigos, nossos parentes, nossos seres queridos, nossos seres tão queridos assim. Não de imediato. Isso funciona como quando a gente chega numa viagem longa, por exemplo. Suponha que você foi ao Japão, onde ficou um longo tempo no Japão. Quando você volta para cá, né, as primeiras pessoas que você vai encontrar são aqueles amigos mais chegados, seus parentes, que foram te esperar no aeroporto, por exemplo. Vai passando o tempo, você começa a reencontrar outros amigos que não eram tão chegados. Na rua, no supermercado, no banco, numa loja. Vai passando mais o tempo, você vai começando a encontrar aqueles que você não tinha contato mesmo há muito tempo. É a mesmíssima coisa quando a gente chega lá do outro lado, lá no mundo espiritual. A gente vai encontrar a mesma situação. Quando a gente chega lá, e muitas vezes isso acontece, quando a gente chega lá lúcidos, ativos, conscientes da nossa situação,
A gente já fica feliz em ver nossos entes queridos. Outras vezes também chegamos lá, também lúcidos, e aquele que encontra não são os seres queridos. Outras vezes a gente sai do corpo e também não chega lá, não tem a menor noção de que a gente desencarnou. Aí, isso acontece muito com aqueles espíritos que, mesmo com a ajuda dos socorristas, não conseguem se aperceber desse estado novo que eles estão. Eles entram naquele mundo espiritual como se estivessem anestesiados, como se estivesse até no estado de coma. Aí, para esses caras, né, desculpa falar assim, mas desses espíritos desencarnados que estão nesse estado sem saber bem onde estão e tudo mais, eles podem vivenciar algumas situações bem interessantes. Tem aqueles, por exemplo, que continuam morando na casa onde moravam e fica surpreso quando ele vê as pessoas passando e ninguém fala com ele. Ele fala e ninguém responde. Ele não tem noção que ele está desencarnado, mas ele está preso naquele bem, naquela posse, naquela casa que ele tanto venera, vamos dizer assim. Tem outros que percebem a situação, mas já eram pessoas más, pessoas que praticavam mal. Então, eles, chegando lá, já procuram se engajar em grupos que se assemelham a eles. Em compensação, tem aqueles que eram bons quando encarnados. Da mesma forma, procuram se engajar com grupos que também se assemelham a eles, no trabalho do bem, né, e tudo mais. Tem outros que chegam lá revoltados, inconformados, e se fecham a qualquer tipo de ajuda. Em compensação, outros que chegam lá felizes, porque estão libertos da prisão do corpo, e ficam assim, apressados para encontrar logo os amigos, familiares, para rever os entes que antecederam a ele na chegada ao mundo espiritual. Há um outro tipo, um tipo que fica perambulando, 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 sem nem saber o que quer. Outros que se maravilham olhando as belezas que agora, livre do corpo físico, eles podem ver. Tem aqueles também que chegam lá cheios de remorso pelos crimes, pelos erros que cometeram aqui, sentindo-se culpados, também perambulam a esmo, ou então se deixam aprisionar por espíritos das trevas, né, que aproveitam sua fraqueza e que ainda se comprazem na prática do mal. Muitos deles só vão despertar depois de muito tempo. E quando se despertam, deparam com seres à sua volta que, de acordo com o que plantaram aqui, a sementeira que deixaram aqui na terra, serão entes queridos ou que vão recebê-los com carinho, com amor, tal, ou não tão queridos, que vão recebê-los com cobranças, com hostilidade, assim por diante. Cuidado. Isso trata-se de um ensinamento. Como queremos ser recebidos no mundo espiritual? Bom, assim como aqui, os espíritos errantes também são mais ou menos felizes, conforme os seus méritos. Eles sofrem muito por efeito das paixões cuja existência eles conservaram. Precisamos nos libertar das nossas paixões. Na erraticidade, o espírito percebe com muito mais facilidade o que falta para ser feliz. Se ele tem um pouco de esclarecimento, ele vai procurar, então, os meios para alcançar essa felicidade. Os espíritos mais felizes, gente, são aqueles que, quando encarnados, buscaram mais os valores espirituais do que os valores materiais. Por causa disso, eles têm um grau maior de desmaterialização. Por outro lado, né, os infelizes são aqueles que estavam mais ligados e continuam ligados à matéria. Os felizes se sentem assim porque têm a sensação do dever cumprido, né? Então, já os outros são infelizes porque têm a sensação da culpa, né, do insucesso, do fracasso, às vezes em relacionamento, assim por diante. Então, esses infelizes são aqueles que se entregaram às paixões e aos prazeres materiais, tá certo? Esses são aqueles que estão presos à terra e não conseguem se livrar dela. É muito difícil. Então, você veja que é muito. São muitos, e são muito variados, os estados das almas que deixam o corpo físico. E é justamente isso que nos disse Jesus, né? Há muitas moradas na casa do meu Pai. E essas moradas, segundo Kardec, elas podem também ser interpretadas como sendo estados mentais. Não apenas o físico, por exemplo, os mundos físicos que existem no universo, mas também as moradas podem ser a nossa casinha aqui, ó, nosso estado mental. Porque cada alma é única e tem uma essência própria.
E no mundo dos espíritos ela continua a ser quem ela foi, sempre foi. E a manter as características individuais e personalidade dela. Quando ele acorda no mundo espiritual, ele percebe que a vida continua, né? E o que ele abandonou mesmo foi a carne, porque o resto ele continua sendo o mesmo. Então, se você, se a pessoa que chega lá no outro lado, era uma pessoa carinhosa, uma pessoa bondosa, uma pessoa simpática, uma pessoa otimista, vai ser também um espírito bondoso, simpático, otimista, carinhoso. Se era uma pessoa carrancuda, pessimista, negativa, odiosa, antipática, ele vai ser um espírito antipático, odioso, carrancudo, pessimista. Por quê? Porque a morte não nos torna perfeitos. A gente não vira santo porque morreu. Isso não é automático. Mesmo desencarnados, a gente pode ainda persistir nos nossos erros por muito tempo. Nos nossos preconceitos, nas nossas opiniões falsas, né? Naquelas, até que a gente seja esclarecido pelo estudo, pela reflexão, pela orientação, quando nós temos a felicidade de cair numa reunião mediúnica, por exemplo, mas principalmente pelo sofrimento. Então, gente, despertaremos lá no plano espiritual levando nossa bagagem, nossa mochila cheia, com as mesmas paixões, com os mesmos defeitos, com as mesmas emoções, com os mesmos vícios, com tudo aquilo que a gente fazia aqui, a gente vai continuar fazendo lá. Pode acontecer o contrário, podemos chegar no mundo espiritual com nossa bagagem cheia de amor, cheia de caridade, cheia de bondade, depende de como você queira carregar a tua mochila enquanto está por aqui. Só os espíritos mais elevados, quando desencarnam, deixam aqui as más paixões e só levam as boas qualidades. Precisamos nos elevar para chegar nesse ponto. Estamos ainda muito ligados à matéria e ainda não temos as condições para nos libertarmos da atmosfera pesada que nos envolve. Por isso que a gente conserva ainda alguns maus instintos, né? Como corrigir isso aí? É necessária uma transformação moral. Leva um tempo. Para o espírito que chegou lá, recém-chegado ao mundo espiritual, até que ele adquira uma consciência, também vai levar um tempo. Até que ele entenda o que aconteceu, o que acontece com ele, né? Só depois que ele entender é que ele vai poder avaliar. E avaliando, aí é hora dele usar o quê? O livre-arbítrio para decidir se ele quer fazer essa modificação ou não. Não depende de nós se a gente quer fazer uma reforma íntima. Depende do espírito fazer uma reforma íntima, né? Então, a cada um de nós cabe construir a nossa morada psíquica, desde já. Aqui agora, com ideais mais nobres, mais elevados, que o Mestre Jesus nos trouxe. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Duas frases: serei perfeito como meu Pai, e há muitas moradas na casa do meu Pai. O que eu quero para mim, estou muito longe de conseguir, é uma morada linda na casa do Pai. E depende só de mim. E depende só de mim. Bom, é fato que lá como cá, os espíritos, como espírito desencarnado, nosso conhecimento se amplia, porque estaremos livres da matéria. Os espíritos desencarnados, aqueles que estão lá no plano espiritual, eles têm condições de ver o passado e o futuro. Algo que para nós, encarnados, é impossível. É claro também que essa ampliação do conhecimento não é igual para todos, né? E não é só pelo fato de que desencarnou, que já tem o pleno conhecimento de todas as coisas. Isso vai acabar acontecendo, sim, mas gradativamente, através da nossa evolução espiritual. Na verdade, o nível de conhecimento dos espíritos encarnados, que estão aqui em volta da Terra, é muito parecido com o nosso encarnado. A gente não mudou quando passou para o outro lado, lembra disso? Mas tem algumas diferenças importantes. Como desencarnados, eles têm vantagens sobre nós. Eles veem o que nós não vemos. Eles veem aquilo que a gente não consegue ver, como, por exemplo, o passado e o futuro. Se ele consegue ver o passado, ele consegue analisar os erros que ele cometeu em vidas pregressas, né? Claro que ele vai ver isso dentro do que Deus permite, né? Não é natural ou automático que, depois do desencarne, você consiga ver todas as suas vidas pregressas. Você vai ver dentro do que lhe é permitido de acordo com o seu grau de evolução. Porém, o suficiente para você poder analisar e ver quais são os pontos que você ainda tem que fazer, trabalhar para poder melhorar.
De acordo também com o seu grau de evolução, você pode irá ter uma visão limitada do futuro. Lembra que eu falei? De acordo com o nosso grau de evolução, ele tem uma visão maior ou menor. Então, dentro do que é permitido, você vai conseguir ver também uma coisa sobre o futuro. Limitada também, porque nem mesmo os espíritos superiores conhecem todo o futuro. Só Deus conhece todo o futuro. Só Deus que tem esse conhecimento. Aliás, falar em Deus, não espere ver Deus quando você desencarnar. Só os espíritos superiores podem vê-lo. Só os espíritos superiores podem compreendê-lo. Nós apenas o sentimos e temos a consciência de sua existência, mas não vemos e não compreendemos, e não será com o nosso desencarne que a gente vai conseguir vê-lo e compreendê-lo. Também não acreditem naquele ditado que fala: ah, fulano morreu, descansou. Mentira, pelo contrário, a vida espiritual é bastante ativa. E nossos irmãos desencarnados têm muito trabalho. E eles nos falam de suas ocupações. Por exemplo, uns que são um pouco mais elevados, eles são os prepostos de Deus para velar pelos desígnios da Terra ou de qualquer outro planeta, né? Nos destinos do universo, inclusive, né? Alguns são responsáveis pelo destino de um país, de uma região. Outros se encarregam de cuidar de indivíduos, que são nossos tão queridos, chamados anjos da guarda ou espíritos protetores. Né? Um dia seremos também espíritos protetores de alguém. Né? Outros, que não são nem bons nem maus, que estão aqui em nossa volta, pululando em nossa volta, estão se elevando pouco a pouco da humanidade. E, de uma certa maneira, eles refletem o que nós somos, né? Porque tem os nossos vícios, as nossas virtudes também. E muitos deles a gente encontra os nossos gostos, nossas ideias, as inclinações que a gente já possui. Tem um outro grupo também de espíritos que estão por aí, que é um grupo composto de todos os espíritos impuros. Mas esses impuros que eu estou dizendo, aqueles que têm como única preocupação a prática do mal. São espíritos que sofrem, são sofredores, mas que gostariam que todos sofressem como eles. Então, eles se investem contra os homens, eles procuram explorar pontos de fraqueza dos homens para poder aproveitar e fazer suas maldades. Né? Eles procuram o ponto de fraqueza para desequilibrar, por exemplo, um relacionamento, um trabalho, um projeto e coisas assim. Eles são espíritos que conhecendo as fraquezas do homem, excitam as más paixões, por exemplo. São aqueles que incentivam a discórdia, que separam os amigos, que provocam rixas. Eles também vão trabalhando da maneira deles, né? Mas também estão ocupados. Os pensamentos dominantes deles são esses, da discórdia, da infelicidade, da briga, da guerra, né? Tudo isso é muito natural, gente, né? É até fácil de entender, porque a morte apenas liberta a alma do corpo. O espírito continua sendo aquele que sempre foi, né? E é o espírito que tem que promover a mudança. É o espírito que tem que promover o próprio progresso. Não tem saltos. O esforço deverá partir de cada um. Não tem outro jeito de fazer. Um ponto em comum, em grande parte desses espíritos que eu falei para vocês, é que se pode dizer que todos eles aspiram ao aperfeiçoamento. Porque já compreenderam que esse é o único ponto, a única maneira de sair da inferioridade. Que bom que alguns já compreenderam, um monte já compreenderam isso aí. Para isso aí, para sair dessa inferioridade, ele sabe que ele tem que se instruir, se esclarecer. E para muitos, essa é a grande preocupação que eles têm. Eles se sentem felizes quando podem acrescentar a essa missão de se instruir, esclarecer, quando eles também ganham algumas pequenas missões, como, por exemplo, proteger alguém, proteger um acontecimento qualquer, ser um anjo da guarda. Isso, de uma certa maneira, acrescenta pontos à sua evolução espiritual. Está vendo quanta coisa tem para fazer na outra vida? Está vendo que eu estou falando aqui a vida após a vida? Né? Tem muito trabalho a ser feito também. Bom, por quê? Porque nunca há interrupção na vida dos espíritos. Estejam encarnados com nós ou desencarnados, né? Sempre vai ter o que fazer. Sempre vai ter o que aprender. Isso faz parte da lei divina. A lei divina estabeleceu o trabalho como ferramenta de aperfeiçoamento a que estamos todos destinados. Ok? Minhas amigas, meus amigos, nós estamos chegando ao final desse encontro de hoje. Mas antes de encerrar, eu gostaria de fazer para vocês
algumas perguntas referentes ao tema que nós falamos agora. A primeira pergunta é: se você fosse chamado hoje, eu não quero que você desencarne hoje, não, tá? Fique tranquilo. Mas supondo que se você fosse chamado hoje para partir para a espiritualidade, você estaria pronto ou pronta para enfrentar o juiz mais severo que existe, que é a sua consciência? Você teria, chegando lá, mais amigos ou mais desafetos te aguardando lá do outro lado? O que você estaria carregando na tua mochila espiritual? Mais harmonia ou mais desavenças? Mais amor ou mais ódio? Mais caridade ou mais egoísmo? Você deixaria o mundo melhor do que você encontrou? Isso é para refletir. Minhas amigas, meus amigos, vou ficar muito feliz se vocês me disserem que consegui transmitir para vocês o conceito do que o Espiritismo tirou, essa visão macabra que a humanidade tinha sobre a morte. E que a morte é apenas uma passagem. Eu vou ficar muito mais feliz ainda se eu conseguir motivar vocês a não adiar mais o que vocês se comprometeram a fazer aqui, no seu planejamento espiritual, no seu planejamento reencarnatório, desculpe. Aceitem com resignação e alegria o que vocês estão passando. Você pode até não se lembrar do que você planejou. Provavelmente você não vai se lembrar do que planejou. Mas lembre que, antes da reencarnação, fomos nós mesmos que escolhemos as provas que nós iríamos passar aqui. Seja cuidar de um filho doente, seja passar por um casamento difícil, seja sofrer com a prova da miséria, seja sofrer com a prova da riqueza, que é tão difícil quanto da miséria, seja passar por um problema de saúde seríssimo, fomos nós mesmos que escolhemos. Então, vamos aceitar e passar por isso com resignação, né, com força e com fé em Deus. Não deixe a sua reforma íntima para amanhã. Sempre há tempo de aliviar a carga dessa mochila espiritual. Obrigado pela sua atenção. Eu sou Osmar Silva e deixo um abraço fraterno e carinhoso para todos vocês. Fiquem em paz e que Deus os proteja sempre.